A minha voz tá falhando um pouco, então eu vou tentar não forçar muito nesse vídeo. Acho que eu tô ficando rouco, sei lá. E lembro quando eu usava essa skin e ela não era considerada skin de tryhard? Na época, basicamente só eu gostava dela, sei lá. Fazia os vídeos assim, e o pessoal, oxe, que você tá usando uma careca, tá ligado? Eu acho ela fofinha. Bons tempos, bons tempos. Hoje eu tô aqui no COD MW, deu muita vontade de jogar esse jogo. Esse COD eu curto muito ele. Ele tem vários problemas, várias coisas. Tem gente que odeia, tem gente que ama, mas no geral eu gosto muito do jeito que os vídeos nele ficam, tá ligado? Tipo, consigo fazer uma gameplayzinha bem fluida, bem da hora. Por isso que eu gosto bastante desse código aqui. Vou tentar matar um pouco da nostalgia, jogar com as armas que mais curto nesse jogo, ficar na paz, de boinha, de boinha. Acho que eu vou começar de high-tech. Eu gosto pra cacete desse sniper muito estiloso, velho. Eu vou mudando. Talvez eu use. A X50 e a SPR também. São algumas das armas que mais curto aqui nesse jogo. Que é esse, velho? Meu Deus, mano, o mic desse moleque tá entrando nos meus ouvidos. O Galderi, pelo amor de Deus, mano, muta esse mic fazendo favor. Teu mic tá dando mau contato absurdo, velho. Retorno? Retorno, velho. O cara me seguindo de 12, o maluco brisando. Vou fazer uma pergunta, mas acho que eu já sei até a resposta. Qual que é o COD favorito de vocês? Eu acho que é meio difícil não ser BO2, tá ligado? Geralmente os BR gostam muito do BO2. Acho que atualmente, assim. Atualmente, meu Deus do céu. De que são essas? O meu COD favorito é esse daqui mesmo, o MW. Sim, não me julguem. Caralho. O cara é bom. Não, pra tu. Pra merda. Eu duvido. Caralho, cara diz. Olha, mano, que isso? Olha, mano. Ah. Olha, mano, que isso? Ele falou igualzinho duas vezes. Nossa, essa SPR ficou bonitona com a Dark Matter, né? Ah, tá certo.
Essa é clássica, mano. Nossa, essa Uzi aqui é bem daorinha, mano. Ela tem bem o estilo das SMG que eu curto. Hip fire bom, mobilidade boa pra cacete. Pela puta, mano. Como é que fofinho, mano? Já tá boa. Já tem o tiozinho coringando aqui, mano. Aí sim. Eu até entendo quem não curtiu as mudanças que o MW trouxe, tá ligado? Principalmente a movimentação, etc. Tem gente que gosta muito. Mano, no geral, é a parada que me faz mais gostar do MW, tá ligado? Do jeito que a engine dele funciona e o jeito que a movimentação funciona. Que eu acho que eu já tava meio enjoado do jeito que o COD antigo funcionava, sabe? A movimentação do MW basicamente abriu novos estilos de jogo, tá ligado? Tá bom. Nossa, piranha! Mano do céu. Nem tiro mais um pelo. Que isso, cara? Como que o cara vira assim do nada, mano? Só vai. Nossa, velho. Bom, mano, mas no geral é isso. Espero que vocês tenham curtido o videozinho. Me diverti pra cacete jogando. É nóis, mano.